Fala aí galerinha, tudo jóia? Nesse vídeo nós iremos fazer uma mini caixinha de som para celular e tablets. Vai ser uma caixinha bem pequena que você pode levar ela no bolso aí para qualquer lugar que você quiser, certo? Então vamos lá para os componentes que a gente vai precisar. Vamos precisar de uma caixinha, essa casezinha, certo? De fonte ou de adaptador de energia, certo? Que é aqueles carregadores, ó, aquelas caixinhas de carregador de celular, fonte de roteador, certo? Essa aqui eu tirei da fonte de um roteador, certo? Eu abri ela, tirei a parte elétrica, né, o circuito daqui, e vou utilizá-la para fazer a case onde a gente vai armazenar tudo, né, da mini caixinha, beleza? Pronto, a gente vai precisar dessa parte aqui. Vamos precisar de um switchzinho, ó, liga e desliga, ó, liga e desliga. Vamos precisar de um mini alto-falante, galera, que é esse aqui, ó, ele é bem pequeno mesmo, vocês podem ver, ó, é um alto-falante bem pequeno de 4 ohms, 2 watts de potência. Nós vamos precisar de uma bateria, certo? Essa aqui é uma bateria de celular, ó, de 3,7 volts, certo? Quanto menor for a bateria, melhor. Só que não bote bateria muito pequena, porque pode ela não ser capaz de segurar a potência, né? E nós vamos precisar também de um conector P2 macho, certo? Esse aqui é um conector de fone de ouvido. E o principal, galera, é a nossa plaquinha. É a plaquinha de circuito, que ela é amplificadora de som. É uma plaquinha bem pequena mesmo. Vou abrir aqui para mostrar ela. É bem pequenininha mesmo. Olha o tamanho dela aqui, ó. É muito pequena. Ela vai dar certo para a gente fazer a nossa mini caixinha aqui, ó. Pronto. E também, galera, vamos precisar de uma plaquinha dessa, que essa plaquinha aqui é uma plaquinha daqueles fones de ouvido Bluetooth, certo? Aqueles que fica só de um lado da orelha. Eu vou precisar dessa plaquinha só para carregar essa bateria, certo? Vai conectar aqui o carregador, ó, ele vai passar energia aqui pelo circuitozinho de carga da bateria e vai carregar a bateria aqui corretamente, certo? Para mim não deixar sem carregar a bateria. O único intuito dele vai ser carregar a bateria da nossa mini caixinha, tá certo? Pronto, tendo em vista aqui os componentes que a gente vai precisar, nós primeiramente temos que fazer, né, você vai escolher o lado que você quer colocar o alto-falante, ó, beleza? Então a gente vai fazer o seguinte, vou fazer desse lado. Eu vou botar o alto-falante desse lado aqui. Aqui eu vou botar o falante aqui, ó. E eu vou marcar, fazer a marcação aqui, ó. Pronto, aqui galera, já fiz, ó, dá pra ver a marquinha aqui do tamanho do alto-falante, certo? É que eu vou ter que cortar, né, que furar essa parte aqui, que vai ser onde a gente vai encaixar o alto-falante. O alto-falante precisa ser desse pequeno, galera, porque senão ele não vai caber, certo? Aqui dentro, beleza? Tem que ser pequenininho mesmo, aqui que você vê aqui, ó, ele cabe certinho aqui dentro, ó, certinho mesmo. Então, galera, para fazer esse furo eu vou usar um ferro de solda, certo? Se você tiver aí uma furadeira que tem aquele ferro-copo que seja da mesma circunferência, né, da marcação que a gente fez aqui, você também pode utilizar, certo? Então eu vou fazer aqui os furinhos aqui para mim fazer a abertura nele aqui, ó.
Pronto, aqui galera, ó, acabei de fazer o buraco, certo? Agora eu vou fazer o acabamento dele, né, pro alto-falante caber bem direitinho. Beleza? Fazer com a lixa. Aí já já eu volto aí com o resultado final. Pronto, aqui galera, eu já consegui terminar, certo? Aqui o resultado final, ó, como ficou. Eu fiz o acabamentozinho. Vou mostrar a vocês aqui que o alto-falante ele cabe perfeitamente, ó. Como vocês podem ver, o alto-falante coube perfeitamente aqui. Ele vai ficar um pouco assim pra cima, mas não tem problema. Ficou legal. Agora a gente vai fazer o local onde vai ficar a entrada para o carregador. Vai ser nesse local. Eu vou usar novamente aqui o ferro de solda. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ter o conector aqui, ó. Vai conectar aqui. Aí vai ficar mais ou menos assim, ó. Dessa forma. Beleza? Voltando aqui, galera, já fiz o acabamento, ó. Vocês viram como foi que ficou. Ficou legal. Aqui eu vou passar cola quente, certo? Mas não agora, porque eu vou fazer outra parte aqui. Aqui, galera, agora a gente vai colocar o P2, certo? P2 macho. Vou colocar nessa parte aqui do meio, ó. Vou colocar assim. Tem que deixar ele bem centralizado, viu, galera? Vou botar um pouco de cola instantânea para firmar ele no lugar. Ele já está um pouco firme no local, certo? Ó. E aqui, nessa parte aqui, galera, a gente vai preencher com cola quente, certo? A gente vai passar a cola quente aqui para ele ficar bem firme. Vamos dar mais uma firmada aqui com mais cola. Aqui. Temos que deixar ele bem firme, galera, porque essa parte aqui vai praticamente sustentar a caixinha, certo? Você vai encaixar no celular e ele vai ficar sustentando todo o peso, né? Vamos deixar ele descansar um pouco aqui. Enquanto ele está descansando aqui, galera, vou botar aqui. A gente vai colar soldar os fios aqui e vamos encaixar ele nesse espaço aqui, ó. Deixa eu deixar aqui para fora, ó. Essa chavinha vai ser encaixada nesse espaço aqui, ó. Vai ser o liga desliga, ele vai ficar nesse espacinho aqui, ó. Vamos soldar o fio e colar ele aqui com cola instantânea e depois com cola quente. Beleza? Aqui, galera, nós vamos pegar duas perninhas de fio, ó, e vamos soldar uma aqui. São 3 polos, ó, tem 3 polos, tá vendo? 1, 2 e 3. Nós vamos soldar um fio nessa perninha do meio e um fio em qualquer um dos lados, certo? Um desses lados aqui, ó. Tá aqui, galera, já fiz a solda, ó, vocês podem ver. Essas duas perninhas aqui. Vamos passar um pouquinho de cola instantânea com muito cuidado aqui para ela não escorrer para dentro, galera, porque senão pode colar por dentro e não prestar mais.
Pronto, ele já deu uma firmada aqui, ó. Agora vamos reforçar aqui com um pouco mais de cola. Esse aqui já descansou um pouco, então agora a gente vai botar a cola quente nele, ó. Nessa parte aqui de dentro. Vamos deixar esse espacinho aqui, galera, que ele vai servir como a saída de... É uma saídazinha de pressão quando o alto-falante estiver em funcionamento, né? Ele cria uma pressãozinha no ar, então aqui vai ser a saída. Vamos lá preencher aqui. Botei bastante cola, sem pena, que é para não ter perigo dele quebrar. Vamos botar um pouquinho de cola quente nesse aqui também, né? Aqui. Botei a cola quente, ó. Vamos esperar agora esfriar pra gente dar continuidade. Eu vou explicar um pouco aqui, galera, agora de como vai ser a ligação, certo? Aqui é a entrada de áudio, ó. L, R, e aqui é o aterramento, certo? Aqui já está dizendo 5 volts, ó, positivo e negativo. Essa plaquinha, ela é estéreo, certo? Aí você vai pegar, você pode escolher, como a gente vai usar só um alto-falante, a gente pode escolher um dos lados, ou R ou L. Porque aqui a gente vai fazer uma ligação entre o L e o R para ele soltar o áudio mono, certo? Para soltar o áudio mono aqui. Qualquer uma das saídas vai sair mono. Beleza? Aqui, galera, eu já soldei os fios aqui na bateria, certo? De acordo com o desenho que está escrito, quem é o positivo, quem é o negativo aqui, ó. Tá vendo? Eu já soldei o fio, vou deixar ele aqui. Agora a gente vai fixar a plaquinha que vai carregar a bateria, tá certo? Vou botar ela aqui no lugar. Vamos lá, vou preencher aqui com cola quente. Canta aqui como que ficou. Agora vamos esperar esfriar, galera, ó. Preenchi de cola aqui, certo? Vamos esperar esfriar pra gente dar continuidade. Vendo aqui, galera, ó, essa bateria ela encaixou perfeitamente aqui, ó, ela coube bem direitinho aqui, ó. E aqui, vou mostrar como é que vai ficar aqui, ó, o alto-falante, ó, vai ficar show aqui, ó, ainda fica com bastante espaço. Esse espaço aqui é onde eu vou colocar a plaquinha amplificadora. Aqui, galera, eu fiz a solda aqui da entrada de áudio, ó, certo? Terra RL, beleza? Podem ver aí direitinho, ó. Aqui nesses fios de liga e desliga, um deles vai vir aqui para entrada de 5 volts, certo? Um deles vai vir soldado aqui e o outro vai ser soldado aqui, ó, junto com o fio da bateria, certo? Aí o outro fio daqui vai sair direto para a bateria. Aí quando você acionar aqui, ele vai ligar perfeitamente, beleza? Então vou fazer a solda aí, já já eu volto. Aqui, galera, eu fiz a solda aqui parcialmente, né? Mostrar a vocês como foi que ficou, ó. Vocês podem ver um dos fios, o fio central desse liga-desliga tá indo para o positivo da bateria, certo? E o outro está indo para o positivo da plaquinha aqui, ó. Vocês podem ver, né? O negativo está indo direto para o fio negativo da bateria. Pronto. Dessa forma, galera, a gente só precisa agora soldar o fio do alto-falante aqui, certo? Mas a gente vai ter que fazer uma ponte, galera, ó,
a gente tem que fazer um jumperzinho aqui, ó, entre o R e o L, que é para o áudio ficar mono, certo? Como a gente vai usar só um alto-falante, alguns sons não vão sair no alto-falante se ele tiver estéreo, certo? Então a gente vai fazer um jumper aqui entre o R e o L para poder ficar mono o áudio, certo? Vou fazer aqui esse jumper, já eu volto. Pronto, galera, já fiz aqui o jumper, ó, como vocês podem ver, ó, é dessa forma que tem que ficar o jumper entre o R e o L, certo? Aí agora a gente precisa de soldar o alto-falante, certo? Aí agora a gente vai passar cola quente aqui no alto-falante, que é para ele ficar preso aqui, certo? Ele ficar firme. Então vamos fazer o seguinte, ó, vamos passar assim, aqui, ó. Tá aqui, galera, ó, já colei o alto-falante. Nós vamos soldar os fios do alto-falante, galera, em qualquer um dessas saídas aqui, certo? Porque ela já está mono. Então vamos lá. Vou soldar aqui no L. Já terminei toda a solda, como vocês podem ver aqui, ó. Eu já liguei o alto-falante, a entrada de áudio e a entrada de alimentação ali desse lado. Agora a gente vai ligar aqui para testar, para saber se tá tudo funcionando ok, né? Ó. Ó. Vocês conseguem ouvir esse barulhinho? Vou encostar aqui, ó. Ó. Certo? Parece que tá funcionando perfeitamente, né? Vou desligar. Pronto. Agora a gente vai encaixar tudo, galera, aqui dentro. Aqui, galera, a gente vai passar, ó, cola quente aqui na parte de baixo da plaquinha e grudar aqui em cima da bateria, tá certo? Para ela ficar firme aqui. Vamos lá. Ó, como ficou, daí a plaquinha está grudada aqui, certo? Nessa parte de cima do plástico aqui. Não pode ser colado aqui, galera, ó, porque aqui tá sem a proteção, certo? Aí pode causar algum curto e queimar o nosso circuitozinho aqui, certo? Então eu colei aqui em cima que tem um plásticozinho. Deixa eu passar aqui o isolantezinho aqui, ó. A gente pode até botar assim, se quiser, ó. Já terminei o isolamento. Vou ligar novamente para ver se está tudo ok. Pronto. Agora vamos botar aqui dentro, ó. Vou encaixar tudo direitinho, com cuidado para não romper nenhuma solda. Beleza? Tá aí pra dentro. Por enquanto eu vou deixar a bateria solta, mas depois eu vou botar um pouco de cola nela também, certo? Então vamos aqui encaixar, ó. Encaixou aqui. Encaixou. Vamos ligar aqui. Tá funcionando. Beleza. Agora, galera, eu vou botar aqui o parafuso. Aqui, galera, tá nosso projeto já terminado, fechado, certo? Ó, tudo certinho, ficou bem compacto, como vocês podem ver, ok? Aqui tá a saidinha da pressão do ar que vai ficar aqui dentro, certo? Agora vamos testar, né? A gente terminou.
Vamos testar para saber se ele funciona mesmo, né? Vamos lá. Hora de fazer o teste, galera. Eu vou usar esse aparelho celular aqui pra... Só que ele não tem conexão P2, certo? Ó, ele não tem conexão P2. Aí tem que ser usado esse adaptadorzinho aqui, tá ok? Então, vamos ligar aqui. Vamos encaixar aqui, ó. Beleza. Ligou. Testando com essa música aqui, eu vou botar outras também, ó. Vamos lá. Testando. Pronto. Esse aqui é o áudio dele, certo? E o volume está... Ó, o volume está no mínimo. Olha ver, galera, ó. E é potência. Ó o volume aqui, ó. Tá na metade o volume, viu? E essa potência todinha. Meter um pouco mais o volume, ó. Aí, já na metade. Teste de grave aqui, galera, ó. Vamos ver aqui como é que ela vai se sair. O volume está, ó, um pouco acima da metade. Olha essa potência, galera. Tá vendo essa potência na caixinha tão pequena? Então é isso aí, galera. A gente concluiu que a caixinha é forte, é alta e potente. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí, que ajuda muito o nosso canal. E se inscreve e compartilha esse vídeo aí para todos os seus amigos que gostam também de eletrônica, certo? De montar aí o seu... fazer suas próprias coisas aí na marra mesmo, na mão e em casa. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.